Eu sinto que o meu quadril desencaixa. O que pode ser isso? Doutor Guzmão, meu quadril está desencaixando. Se você sente esses sintomas, que parece que seu quadril desencaixa, especialmente quando levanta de algum lugar que estava sentado durante muito tempo, ou de manhã cedo, logo depois de levantar, o corpo ainda está frio e parece que tem que encaixar o quadril no lugar para seguir caminhando, esse vídeo é para você. Fica aqui até o final do vídeo que você vai entender o que está acontecendo, o que pode ser isso, o que não pode ser isso e, melhor, o que você pode fazer a respeito para acabar com esses sintomas. Olá, meu nome é Davi Guzmão, sou médico ortopedista focado na articulação do quadril e vamos entender hoje o que é esse tal de desencaixa o quadril e o que pode estar acontecendo por trás disso. Bom, pessoal, a primeira coisa que eu preciso dizer é o seguinte: um deslocamento completo de quadril, ela é uma situação muito traumática. É uma coisa que acontece em traumas de altíssima energia, como, por exemplo, um acidente de carro ou até uma queda de uma grande altura quando a pessoa cai de mau jeito. Vamos pegar um modelinho aqui e mostrar para vocês o que seria o exemplo de um deslocamento completo do quadril. Então, aqui a gente tem esse modelinho. O deslocamento completo é quando o quadril faz isso, ó. Pá! Sai completamente de dentro da cavidade dele, da articulação. Sai completamente de dentro dessa cavidade. E para que isso aconteça, a gente necessita de um alto grau de energia, porque o quadril é uma articulação muito constrita. Ela é bem apertadinha com o acetábulo em volta. E isso, para acontecer com o quadril normal, necessita de um alto grau de energia. Obviamente que existem exceções. Vamos falar aqui da regra. Que aqui essa figurinha mostra um acidente de carro onde a pancada do painel do carro ocorre no joelho, levando o quadril para a parte posterior. E o que acontece? Um deslocamento do quadril dessa forma aqui. Aqui a gente está olhando o quadril de trás. Ocorre a pancada com o joelho dobrado e o quadril desencaixa para a parte de trás. Esse é um dos mecanismos mais comuns que ocorre a verdadeira luxação do quadril ou também o verdadeiro deslocamento do quadril. Mas o que a maioria das pessoas sentem no dia a dia não é isso. Vamos colocar aqui o raio-x para ilustrar o raio-x de como é que fica um quadril desencaixado. A gente pode usar aqui o raio-x número 1 como exemplo e vamos mostrar aqui também o raio-x número 2, que tem algumas setinhas. Vocês podem comparar um lado com o outro para ver bem como é que está a diferença, o que acontece com o quadril desencaixado. E agora vamos colocar a figurinha número 2, que é a posição que a pessoa fica quando o quadril está desencaixado. Vejam que a perna fica mais curta e o joelho fica girado para dentro, numa luxação traumática. Mas a maioria de vocês que sentem isso não está se referindo a uma luxação traumática ou um deslocamento traumático. É uma sensação de que o quadril não está encaixado e para voltar a caminhar ou para começar a caminhar tem que encaixar de novo. O que está acontecendo isso? É verdadeiro que está desencaixado? Então vamos analisar aqui nos nossos modelos. O primeiro modelo que eu vou mostrar para vocês é um quadril normal. O quadril normal, ele é bem lisinho, tá? Essa parte azul representa a cartilagem, ele é bem lisinho e ele não tem nenhum desgaste e a coaptação da articulação está perfeita. Ou seja, ele tem um deslizamento suave com baixíssimo atrito de uma superfície com a outra. Na medida que o desgaste vai aumentando, e aqui vamos usar um modelo de um desgaste inicial, a gente começa a ter mais atrito para movimentar aquela articulação. A gente começa a ter que fazer mais força para fazer o movimento daquela articulação com desgaste. E aqui é quando o desgaste está começando. Notem que tem uma área rugosa, tanto na cabeça do fêmur quanto no acetábulo. Aquela área vermelhinha ali é uma área rugosa, certo? Isso começa um certo grau de atrito. Normalmente, numa situação assim, a pessoa não está sentindo muito, mas ela pode começar a sentir a sensação de rigidez, especialmente depois de um certo tempo que o quadril está parado, começa a sentir uma certa rigidez articular para movimentar o quadril. Agora, numa situação seguinte, aqui já pode começar
a ter a sensação de que o quadril desencaixa. Notem que é um grau de desgaste bem mais avançado que eu vou mostrar aqui para vocês. Notem essa área vermelhinha aqui. Olhem só o grau de dano que está presente na cartilagem. E aqui a força para movimentar o quadril acaba que começa a aumentar. E dessa forma, tem a sensação que o quadril desencaixa. E essa sensação começa pela força que a pessoa está fazendo e começa também um certo achatamento da cabeça femoral, que nesse modelo não está tão evidente, mas no próximo vai ficar muito claro. Outro elemento que começa a acontecer também é uma produção de líquido articular em exagero numa tentativa do corpo a lubrificar a articulação. Só que quando a gente tem artrose no quadril ou no joelho, a quantidade de ácido hialurônico, que é o elemento lubrificante da nossa articulação, começa a diminuir. Ele fica um líquido articular, líquido sinovial diluído, como se estivesse aguado, porque ele está rico em células inflamatórias e tem baixa contagem de moléculas de ácido hialurônico, que é o que efetivamente lubrifica a nossa articulação. Agora vamos entender, num estágio um pouco mais avançado, o que acontece que dá essa sensação do quadril estar deslocado, que a pessoa tem que encaixar o quadril novamente para começar a caminhar. E o exemplo mais clássico disso é essa última situação. Claro que aqui está mais exagerado, mas isso ocorre em vários níveis. Então notem o seguinte, notem que essa cabeça femoral aqui, ela já não está mais esférica. Ela está achatada e é como se quisesse movimentar uma roda que é quadrada. Imagine, olhem a dificuldade, até no próprio modelo aqui, ó, tem dificuldade de movimentar, fica sobrando um espaço ali e tem algumas posições que lhe dá uma encaixadinha e outras não. É como se fosse andar com uma roda quadrada. Essa situação clássica que os pacientes se queixam, nossa, meu quadril parece que desencaixa, mas aí eu aqueço um pouquinho o corpo, dá uma encaixada e aí eu consigo caminhar. Normalmente, nessa situação, a perna da pessoa já está um pouco mais curta, justamente por causa desse achatamento aqui, mas às vezes a pessoa pode não perceber isso. E na medida que vai ocorrendo o dano nessa parte de dentro do acetábulo, o dano ósseo nessa região aqui, isso vai dificultando a cirurgia cada vez mais, a cirurgia de prótese do quadril. Ela vai ficando mais difícil, a recuperação do paciente vai ficando mais difícil, a perna vai ficando mais curta. Dependendo do grau do dano ósseo que ocorre aqui em cima, nós temos que usar implantes diferentes dos usuais para consertar a falha óssea que fica aqui em cima. E isso vai dificultando a reabilitação e vai também diminuindo o tempo de durabilidade da prótese do quadril. Então, um recado importante aqui. Se você está sentindo que o seu quadril desencaixa demais e a perna está mais curta, esse é um desgaste avançado, talvez você devesse pensar duas vezes se não é o momento de realizar a cirurgia. Mas eu entendo que nem todo mundo está pronto para fazer uma cirurgia, isso é normal, e eu entendo também que tem algumas pessoas que estão num estágio anterior a esse, que seria esse exemplo aqui. O achatamento da cabeça do fêmur está bem pequeno, mas já existe um desgaste da cartilagem e já existe essa sensação de desencaixe. Mas a dor não é tanta. E essa é uma situação onde a terapia por ácido hialurônico se encaixa muito bem, porque a gente consegue promover uma lubrificação maior do quadril, aliviar os sintomas do paciente. E esse gel de ácido hialurônico vai nutrir a cartilagem e vai estimular o corpo a produzir um líquido sinovial mais rico em ácido hialurônico, que é o nosso principal lubrificante. O mesmo pode acontecer em situações mais extremas, porém com uma durabilidade menor, e o mesmo pode acontecer em situações mais brandas, porém com durabilidade ainda maior. A durabilidade do ácido hialurônico ela pode variar de 6 meses até o meu recorde pessoal de alguns pacientes que atingiram 5 anos após a aplicação do ácido hialurônico, mas notem que isso é uma exceção. A maioria das pessoas vai ter uma durabilidade que vai ser de 6 meses a 1 ano. O que determina essa durabilidade é o grau da artrose que o paciente possui e como que ele vai utilizar a sua articulação do quadril.
se ele vai utilizar para jogar tênis e futebol, pode ser que dure menos tempo. Se ele vai utilizar para situações do dia a dia, pode ser que a gente tenha uma durabilidade de mais tempo. Vamos lembrar aqui que também existem algumas situações que é mais comum ter essa sensação de desencaixe. Existe artrose decorrente da luxação congênita do quadril ou displasia do desenvolvimento do quadril. É uma situação que ocorre mais essa sensação. Pacientes que têm um impacto femoroacetabular de características volumosas, tanto tipo CAMI quanto tipo pincer, que sejam mais extremos, podem dar a sensação de luxação do quadril, de desencaixe, né? Que ele não está saindo do lugar, mas dá essa sensação. Pacientes que possuem o chamado estalo no quadril, estalido no quadril, que a gente não tem uma nomenclatura em inglês que chama de snapping hip, especialmente quando esse ressalto do quadril ocorre na parte lateral do quadril, dá uma sensação que parece que desencaixa, mas isso é provocado por um tendão. Uma situação diferente dos exemplos que eu dei aqui, que estão mais relacionados à artrose, que pode ser de origem do impacto femoroacetabular ou de origem da displasia do desenvolvimento do quadril. Então, pessoal, você sente o quadril desencaixar? Como é que é essa sua sensação que seu quadril desencaixa? Já me descreve aqui. E aproveito para convidar vocês para assistir esse vídeo aqui que está na tela, que fala mais situações onde o ácido hialurônico pode ser importante para a saúde do seu quadril. Até mais e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!